Se olhares para os céus, algo incrível vais ver. É um grande cometa que acabou de aparecer. Mas chega amanhã e vai tudo mudar. Dentro da escuridão, ele vai despertar. Viram o cometa ontem à noite? Não, mas viste aquela grande bola verde luminosa a voar? Uma antiga história sobre um misterioso cometa traz consigo uma lenda. Olá! Pronta para surpreender. O que és tu? Olha, isto foi interessante. Não ouviste rosnar? Foi assim? Não! Não! Fone! Pois, mas se ouvires este, foge. As fadas vão abrir as asas e fazer de tudo. Tu andas a tramar alguma? Eu? Porquê? É que andas mesmo. Conheço essa cara. Eu inventei a miúda. Para mudar o destino do Val das Fadas. Ok, ok. Mas tenta não gritar, hum? E fazer um amigo para a vida. Pensava que tinhas dito que a lenda não era real. Tecnicamente, eu disse que ele não é o que eles pensam. Da Disney. Isto pode ser uma ameaça para o Val das Fadas. O que é que vais fazer se me encontrares? O meu dever. Então, eu alguma vez arrisquei as vossas vidas? Podes crer. Ainda não recuperei das costas. Descobre a verdade. Vocês acham que ele parece um perigoso predador? A Fone tem um coração enorme. Mais nada. Senta magia. Vai embora. Segue os teus sonhos. O meu coração e a minha cabeça, pela primeira vez, dizem-me para fazer o mesmo. Sininho e a lenda do monstro do Nunca. Tu pareces um cruzamento entre um digelta marsupialius e um bisonte occidentalius. Que cospe. A minha pele vai estalar toda. Nos cinemas, em 2015.